terá seu pedido concedido. Aguardo as ordens de Darkseid. Mantis, se aproxime com o Kaiser Troll. Presumo que esteja observando, então apareça. O que o senhor deseja que eu faça? Darkseid instruiu que Mantis e você, Ma'alefak, sigam as ordens desse homem, como se fossem do próprio Darkseid. Eu conheço Mantis, mas quem é você? Eu sou Lor Zod.